Saravá. Sejam bem-vindos à nossa transmissão. Como podem ver na imagem, as condições climatéricas estão, eu diria, quase perfeitas, com o céu, este céu lindíssimo, absolutamente límpido, e uma temperatura amena, própria para a prática do futebol, que poderá ter influenciado a afluência ao estádio. E tudo parece maravilhoso sob os holofotes. Esta é uma paisagem verdadeiramente espetacular. É isto que os fãs do futebol adoram no estádio Old Trafford. E já temos futebol. Portugal contra Milan. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Pode entrar! Esta já namora! Aí está! Ele nunca desperdiça estas oportunidades! Está aí novamente a aparecer. Cheirou o momento-chave e foi logo farejar a bola até entrar na baliza. Muitos teriam o instinto, mas ele teve também a finalização. A bola entra na gaveta. Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa. Portugal entrou logo a dormir. Passe errado. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Joga para diante. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Musiala. Excelente interceção. Mbappé comete falta. Dias. Son Krasin. Neymar. Interceptou. A leitura impecável do lance. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Pode marcar. Encostou bem na bola, mas faltou direção. Parecia um pontapé de canhão. Felizmente para o guarda-redes, não foi na direção da baliza. A pressão adversária começa a fazer efeito. Vai na direção da baliza. Tem espaço. Tenta marcar. E parece que o árbitro vai assinalar penalti. Sim, é penalti. E conseguem conquistar uma oportunidade flagrante para marcar. Se converter, empata o jogo. Conseguirá fazê-lo? Bem apontado e consegue igualar a partida. Parecia que estava no treino. O guarda-redes não teve a mesma frieza e foi batido facilmente. Regressamos ao jogo com o empate no marcador. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado em aberto até o fim. Vai tentar o tiro. Foi por milímetros. Mohamed Salah mostrou alguma falta de visão neste lance. Havia melhores opções para definir a jogada. Rodri. Coloca na direita. Ainda vamos no início, mas já se percebeu que será renhido. Pode tomar e bater para o golo. E a bola saiu para pontapé de baliza. Albert Ferrer.
Joga rasteiro para as costas dos defesas. Vai ser lançamento. Tenta um remate. Golo! É de Portugal. E completam a reviravolta no marcador. Estenderam-lhe ali a passadeira vermelha até ao golo. Romário fez aquilo que sabe fazer melhor. Estava sem marcação e para ele basta uma oportunidade para acontecer o golo. Falta voz de comando à defesa. Agora tem um golo de vantagem. Ritmo muito forte. Olha o remate. De Jong põe o selo e manda para a China. Boa troca de bola. Um belo corte. A ideia era boa, mas não saiu bem. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Pode lançar o contra-ataque. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Acertará no alvo. Responde com uma boa defesa. Neymar. E a bola regressa ao guarda-redes. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Tenta isolar o colega. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Venceu o adversário no confronto físico. E o defesa foi ali pôr um ponto final no sonho do atacante. E teria sido mesmo um golo de sonho se conseguisse levar a bola até às redes. Tenta abrir uma brecha na defesa. There will be 3 minutes at a time. Dias avança a todo o gás pela esquerda. Excelente desmarcação. Recebeu a bola. Pode repetir. Está lá dentro. Vantagem confortável de 2 golos. Portugal armou um contra-ataque impecável. É uma excelente troca de bola, muito rápida, para ultrapassar a defesa. Todos os setores estiveram envolvidos neste lance e depois um grande gol. Reata a partida com 2 golos de diferença. Este golo pode tornar o jogo um pouco diferente. Agora o adversário está obrigado a abrir-se para tentar virar o resultado. Ganhou espaço e pode marcar. Passe muito perigoso. Está encerrada a primeira parte. Estão a conseguir controlar as operações de forma decisiva. A vantagem de 2 golos é a prova disso mesmo. O adversário terá de fazer muito mais para mudar o resultado. O marcador mostra 3 a 1 no final da primeira parte. E está dado o apito para o início da segunda metade. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Soltou-se. Vai sair o tiro. E é golo. Já está. Marcador, maestro, lenda. E agora, herói do hat-trick. E o que tens a dizer sobre este golo? Quando se deixam os... Vai tentar o golo! Não pode ter ficado contente com este remate. Ele, quando recebeu a bola, já tinha a intenção de rematar. Só que não preparou bem o remate e depois não conseguiu dar-lhe boa direção. Procura alguém no ataque. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação.
Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. De Ligt está a ganhar terreno pela esquerda. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Passe a desmarcar. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Bom passe. Mbappé procura alguém com quem jogar pela esquerda. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. De Ligt. A equipa entrou bem na segunda parte, fez o golo e agora vamos ver como é que consegue controlar este resultado. Aproveita o flanco. É um remate de cabeça. Que golaço imparável, indefensável! Os adeptos contavam com isto e ele fez-lhes a vontade. Encostou muito bem com a cabeça. Foi um cabeceamento exemplar. Reagiu muito bem.